our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Bom dia, meu povo, bom dia, meus amores, bom dia, que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe o dia de cada um de vocês, iniciando mais um vídeo aqui direto da roça para vocês, né? Que Deus nos abençoe sempre, né, minha gente? Agradecer sempre a Deus por mais um dia de vida, né? Por mais essa oportunidade maravilhosa de estar aqui conversando com vocês. Minha gente, tô um pouquinho cansada, porque quando eu fico com tosse, fico assim, viu? Aí a gripe já foi embora, né? Mas a voz ficou diferente e um pouquinho de tosse. Mas é passageiro, no instante vai embora. Pois é isso, minha gente. Iniciando mais um videozinho aqui com vocês, né? Pra vocês. Com muito amor, com muita alegria, como sempre, né? Muito, com muita felicidade. E é isso, meu povo. É assim que a gente tem que iniciar nosso dia todas as manhãs, né? A gente tem que botar o pé no chão, descer da cama, botar o pé no chão. E o inimigo ficar triste e dizer assim, caramba, ela já se acordou, ela já botou o pé no chão. Então a gente tem que intimidar, né, minha gente? Intimidar o mal, intimidar as coisas ruins da nossa vida, das nossas vidas, né? Então é pra isso que a gente vive, né, minha gente? É com fé em Deus e intimidando o mal. E pedindo a Deus pra nos livrar do mal sempre, cada dia, né? Diariamente. É isso, meu povo. E começando aqui nessa nova manhã, uma manhã de terça-feira, que Deus, ele venha nos abençoar cada dia mais, né? Agradecer sempre a Deus por tudo. Se tem, agradece. Se não tem, agradece do mesmo jeito. Se tá feliz, agradece. Se tá triste, do mesmo jeito. Então, a gente não tem motivos para não agradecer a Deus, né? Deus, ele sempre nos dá motivo. Ele sempre deixa a gente passar por certas situações. Ele permite a gente passar pra ver a nossa fé, pra ver até onde a gente aguenta chegar, não é isso? Então a gente pode estar nos piores dias, minha gente. É o dia que a gente mais tem que agradecer a Ele, né? Porque Ele está nos preparando, Ele está nos moldando, está lapidando, né? Lapidando uma joia para amanhã estar aí brilhando, não é isso? Então, minha gente, vamos iniciar esse dia com muita alegria, com muita paz, com muita saúde, com muito vigor, né? E começando aqui mais um dia pra vocês, sejam todos bem-vindos, se inscrevam no canal se ainda não for inscrito, deixa aquele joinha pra fortalecer, estamos juntos sempre, minha gente. E já fiz o fogo aqui, já acendi o matutão, minha gente, já tá aqui aceso, ó. Aceso a todo vapor, já tem água fervendo no fogo, já vou preparar aquele feijãozinho, hoje vai ser um almocinho bem simples, minha gente. Só um feijãozinho, um arrozinho branco e uma carne na brasa que a gente vai preparar aqui pra vocês e com vocês, né? Então é isso, vou girar aqui pra frente pra gente preparar o nosso feijãozinho agora. E hoje tem bastante coisinha aí pra gente ver aí juntinho. Fiquem até o final do vídeo. Compartilhem se puder, compartilhem com o papai, com a mamãe, com a família, com os irmãos, com os titios. E a Lu agradece, tá certo? Deixa aí aquele comentário pra dar aquela fortalecida que a Lu vai responder com muito amor, tá, meu povo? Aqui, minha água já tá quase fervendo, ó. Já fiz o fogo cedinho, viu? Porque aqui é assim, minha gente, olha. Quando acorda, tomou café, o negócio já vem um foguinho de lenha que não pode ficar apagado, né? De jeito nenhum. Tá aqui, ó, mil maravilhas. Tem que começar o dia já aqui com o matutão a todo vapor, viu? Passar água aqui pra trás, ó. Vou colocar a panela agora. Já tem alho, ó. Já tem alho e cebola. Nessa panela, colocar um pouquinho de óleo pra dar uma refogada, né? Nesse alho, pra ficar bem douradinho, minha gente, que o feijão fica muito saboroso. Vou pegar uma colher de pau ali. Vou pegar aqui a colher de pau, né? E vou pegar mais os pau de lenha ali pra colocar debaixo, porque tem pouco. Aqui, ó, tem pouquinho. Aí vou pegar ali mais os pau, né? Pra colocar aqui por baixo.
para o fogo não se apagar, para manter esse fogo aqui, ó, maravilhoso. Para aí, minha gente, que coisa maravilhosa, vejam aí. Isso é uma maravilha, minha gente. Sem palavras para o foguinho de lenha, viu? Não é só esse meu, não. É qualquer um. Qualquer fogo de lenha é maravilhoso. Até se você colocar os tijolinhos. Porque se eu não tivesse... Antigamente, quem assistia meus vídeos, via como era meu foguinho de lenha. Bem pequenininho, bem fraquinho. Mas fazia a mesma coisa que esse aqui faz, minha gente. Não tem isso de ar, não. Porque o fogo de lenha é bonito, é arrumadinho. Não tem nada a ver, minha gente. O que importa é que seja fogo de lenha e pronto. Né? É tudo igual, é maravilhoso. Fez esse fogo maravilhoso aqui, ó. Tá ótimo. E a comida, ó, 100% mais gostosa, viu? Se vocês tiverem um cantinho aí, façam que vocês vão ver. Que maravilha que é. Botei mais lenha, olha pra isso, minha gente. Maravilha. Aí uma pessoa chegou pra mim um dia e falou assim: ó, Lu, hoje em dia é difícil uma mulher, né, gostar de cozinhar na lenha. É um negócio hoje em dia, é só fogão de gás, que é mais fácil, mais prático. Eu disse, ah, fogão de gás é claro, né, que é mais fácil, mais prático. Mas não se compara no sabor de uma comidinha feita na lenha, comidinha caseira feita na lenha, não se compara ao sabor. E assim, cheio de fumaça. Outros dias, ah, não faço nada cheio da fumaça, minha gente. Deixa eu girar aqui. Gente, a Lu, além... de chegar aqui e gravar esses vídeos pra vocês, a Lu também é mulher. A Lu tem vaidade. A Lu gosta de andar arrumadinha, cheirosa. Mas e a Lu também fica com cheiro de fumaça. E muita, não é pouca não. Quando a gente termina aqui a comida, a gente fica com cheiro de fumaça da cabeça até a pontinha do pé. Tem cheiro de fumaça, é forte. É ruim pro cabelo, cheiro de fumaça fica no cabelo. Mas minha gente, enquanto houver, enquanto tiver shampoo, enquanto existe shampoo no mundo, eu tô lavando, tô tirando cheiro de fumaça e tô voltando pro meu matutão. Porque é dele que eu gosto, é dele que me dá prazer de chegar aqui e cozinhar pra vocês. É no fogão de lenha, minha gente. Não tem palavras, é amor mesmo por esse matutão aqui, ó. E o meu sonho é ter outro, ainda fazer outro ainda, ainda esse aqui ainda é pouco. Ainda ter outro maior, né? Que eu amo, minha gente. Vocês não tem noção. Quando a gente... Eu já aprendi com a minha avó, com a minha mãe, que elas tinham paixão por isso aqui. A minha tia vem de São Paulo, minha gente. Vem de São Paulo. Ela vem pra cá. Ela tem prazer de chegar aqui, fazer o fogo de lenha, porque já aprendeu com a mãe dela, com a minha avó, de fazer o fogo de lenha. Ela mesma, ela faz o fogo. Ela assa milho. Já é da gente. Então, quem ama mesmo, minha gente, não é porque, ah, não, porque o cabelo vai ficar fedendo de fumaça, porque não sei o que, lava, passa um shampoozinho depois, ó, fica do mesmo jeito de novo, cheirosa de novo. E estamos aí, minha gente, e economizamos gás, a comida fica mais saborosa, é bom pra tudo, minha gente. A gente fica feliz, porque quando acende aqui esse fogo a lenha, a casa fica com outro clima, minha gente. É mais felicidade, no meu ponto de vista. Eu adoro. Então vamos lá pra nossa comidinha, que a Lu já conversou demais. Então vamos voltar pra lá pro fogão de lenha, minha gente. E o meu alho já tá quase queimando aqui, ó. Vou colocar agora o feijão, né? Vou colocar um feijãozinho aqui. Aqui é assim, viu? Brincou, o alho queima. Olha aí. Tava bem douradinho já, ó. Tá vendo? Aqui a água já tava fervendo, ó. Só colocar aqui, ó. Olha que maravilha. E no instante o feijão tá pronto. Agora eu vou cortar um charque pra colocar, né? Deixar aqui a tampinha só em cima aqui. Vou pegar o charque pra cortar pra gente colocar aí. E já colocar a água aqui atrás, ó. Pra ferver. Pra fazer o arroz. A charque agora, minha gente, aqui, ó. Hoje eu não vou colocar muita verdura, não. De vez em quando é que eu gosto de fazer com bastante verdura. Hoje eu vou colocar só isso aqui e depois, quando pegar uma fervura bem boa, colocar repolho. Que eu amo repolho no feijão. Aí vou botar pressão aqui. Já vai quase começar. Ó, já pegou pressão. Já tava fervendo, né? Aí vou deixar aqui. Né? Olha, minha gente, que lindeza, minha gente. Olha que lindeza. Tem preço uma coisa dessa? Tem nada. Tem preço não, minha gente.
E já vou pra outras coisas agora. Vou terminar de lavar os pratos ali, que eu tinha começado já, né? Pra gente continuar nosso almoço. E ainda vou lá pra horta hoje ainda, viu? Aqui é assim, minha gente. Aqui a gente não para não, viu? O serviço aqui é pegado. Pronto, minha gente. Já tirei aqui o... a pressão do feijão, né? Já. Tá bem cozinhadinho já, ó. Minha mão tá lavadinha, tá, minha gente? E agora eu vou colocar as verdurinhas, né? Ó. Vou colocar repolho. Vou colocar coentro e cebolinha. Agora eu vou botar lá de novo pra cozinhar. Isso aqui rapidinho cozinha. Só tá bom. Um pouquinho, não tá pouquinho dentro. Nada dentro. Aí, minha gente. Agora tá a pressão, 5 minutinhos tá cozinhado já. E repolho isso aí rapidinho cozinha. A gente já tá aqui, ó, temperadinha. Pra assar na brasa, carninha de porco. O feijão tá ali. Passar uma uns 5 minutinhos, já tá cozinhado. Aí tem carne ali pra ir secando, né? Colocar no outro coisa agora. Minha gente, a luta da cebola foi terminada. Olha, tirei todo esse retraço aqui, ó. Aí. Agora vai lá pra... Vai lá no tronquinho ali, ó. Pra depois daqui uns dias se vir já de estômago, né? A limpeza total. A limpeza total aqui da cebola. Aí aqui saiu. A de plantar, ó. Aqui é as mudinhas pra plantar. Tá uma aguinha. No tronquinho dela. E aqui a gente vai cortar pra congelar, né? Que foi a cebola que a gente plantou e não ficou boa, né? Ficou muito... Criou muito fiozinho, aí ficou muito fina. Aí eu vou replantar ela todinha lá de novo. E a cebola é assim, quando a gente planta ela no chãozinho, ela engrossa, né? Fica boa para o consumo. É muito rápido a cebola. Aqui eu plantei hoje no instante e ela deu esse montão aqui, ó. Não plantei nem um terço aqui, eu acho. Olha o tantão que já deu. Agora eu vou cortar bem fininha, colocar no tapuê e colocar no congelador, né? No freezer. Pra ir usando. Ó, bastante, ó. Olha o tantão. Ó, coisa mais linda, né? Agora eu vou cortar, depois eu mostro pra vocês. A gente cortar assim pra ficar bem, ó. Aí aqui a gente... Fica bem cortadinha, né? Aqui a gente coloca aqui na tapoezinha. Congela. Nossa, demora bastante tempo a gente usando. E não perde o gosto, minha gente. Não perde o gosto, não perde o cheiro. É muito bom. Tá? Maravilhoso. Olha só. Aí vou cortar tudo assim, ó.
cortar tudinho aquela cebola. Pronto, minha gente, tá aí. Deu dois tapoés cheinho, ó. Deu bacinha de plástico cheinha, tá vendo? Aí aqui agora a tampinha, né? Toda sequinha, né? Sem água. Lavada, escorridinha. Aqui agora eu coloco lá no freezer, no congelador. Poxa, duro até acabar, né, Liro? Dura até acabar, minha gente, aqui agora. Aí, ai, maravilha. Coisa boa é a gente plantar. Quem planta corre, não é isso, Lirinha? É. Bom dia, Lirinha. Bom dia, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Como é que tá? Só ouro. Só ouro. É isso aí. Uma carninha pra comer daqui a pouco, né? Pra se deliciar. Carninha de porco aqui na brasa. Um cheirinho maravilhoso. Olha que maravilha, minha gente. Ó. Vocês gostam de uma carninha de porco assim na brasa? Fora que é saudável, né, minha gente? Fora que é saudável, viu? Enquanto a dona tá assando aqui, já fica aqui, ó. Já vai secando também. Tá vendo aí? Só em cima da grelha, ela já vai secando. E esse fumaceiro sobe pra longe, viu, cheiro? Vai pra longe, né, Lio? É. Vai pra longe, minha gente. É isso aí, meu povo. O feijãozinho já tá aqui pronto, minha gente. Feijãozinho, quase que não saía pra lá o feijãozinho. Olha que delícia, ó. Olha só, minha gente, que delícia. Repolhinho, ó. Daquele jeito. Nem coloquei cor nele hoje, deixei ele na cozinha normal mesmo. Olha que delícia. À noite, um sopão desse feijão aqui. Delícia, viu, gente? Sopa de feijão carioca, eu amo. Com carne, com charque, de todo jeito é bom. Aqui tem um arrozinho branco pra acompanhar, bem simplesinho hoje o almoço, mas bem gostosinho, bem temperadinho, né? Limpei uma parte ali, né? Antes do almoço. Terminei o almoço, agora vim aqui, ó. Limpei essa parte aqui, ó. Viu, né? Pra descobrir ali o pé de... Ah, meu, como é? Eva cidreira. O pé de Eva cidreira tava com muito mato em cima. Tirei tudo, limpei ele ali, ó. Deixei bem limpinho. Aí depois eu continuo o restante aqui. Limpei essa parte aqui, que eu vou ver se eu faço um... plantar alguma coisa aqui. Já plantei uma vez e não deu certo, né? Mas eu tava limpando agora, eu vi que não tem muito bredo, porque tem um bredo muito, muito pegado aqui. Aí eu tava limpando aqui, vi que tem pouco bredo. Vou ver se faço um leirão aqui, ó. Pra aproveitar aqui nossas mudinhas também, né? Porque ainda vai ser muita mudinha para o nosso leirão lá em cima. Aí a gente vai ter que arrumar o espaço pra colocar. É isso? Vamos almoçar agora? Agora vamos almoçar, na minha jeito. O pessoal já tá ali na mesa almoçando, viu? Calor, só quente. Pense no calor. Aí, o pessoal já tá aqui almoçando. Ah, minha gente, isso aqui ele é o irmão da minha avó, é tio de Liro. Tá gostoso, véi? Bom. Tá? Dê um tchau pro pessoal, dê um tchau. Um tchauzinho. Dê um tchauzinho assim. Ele não tá vendo que eu tô gravando, não. Tá gravando, né? Aqui, ó. Dê um tchau. Olha para mim. Pra sua família ver você lá, olhar no som. Dê um tchau para mim, dê. Dê um tchau assim, ó. Dê um tchau aqui. Isto. Tá gostoso o almoço? Ô, tá joia. Tudo bom, pessoal? Ele chegou ontem, minha gente, em Campinas. Ontem não, antes de ontem, né? Chegou ontem, eu não tinha apresentado ele pra vocês. É o tio de Liro, né? E aqui tá Kekel. Eu tô aqui. Né, Kekel? Chegado mais uma vez aqui no meu feijãozinho aqui, ó. E o tio Zé, né? É. O tio Zé tá aqui junto com a gente aqui. Pegado aqui uma carninha de porco, né, tio Zé? E ele gosta de feijãozinho com farinha, né? É, feijãozinho com farinha e a bananinha aí, ele gosta demais. Por isso que ele diz assim, eu gosto do Nordeste, eu sou do Nordeste. Certo, Zé? É isso aí, pessoal. Aqui no Nordeste aqui é bom. Ele tá só mastigando, Lira. Um abraço de carne. E Tonton por aqui também, Tonton. É tio do Tonton também, minha gente. Parece, né, com o Tonton? Aí, gente, eu tô aqui comendo junto com meu tio. Esse aqui tá bem molinho, mulher. E aqui, o tio tá aqui, passando...
uns 20 dias por aqui, mas logo meu filho tá indo embora lá pra Campinas de novo. É. Quer chegar lá bem gordinho. Morava perto do senhor, né, Tontão? Lá em Campinas? É, morava tudo vizinho lá. É, minha aqui gente. Aqui hoje ele tá por aqui, ó. Quando parece com o Tontão, né, minha gente? Tá viajando de novo. Parece com o Tontão, né? Só alegria, né, Tontão? Só alegria. Só alegria na roça, né, Tontão? É, só alegria. Aí, minha gente. Daqui a pouco vai lá embora de paraquedas de novo. Vai de paraquedas, Tom? Vai. E aqui tá carninha continua assando. Agora tá meu almocinho pra gente ir. Tá aí, né? Minha gente, já tô aqui, ó, fazendo leirão. Já cavei com enxadeco. Peguei o enxadeco, dei uma cavada bem boa aqui na terra, ó. Aí já comecei a carregar a terra, o estrumo que tem ali curtido. Um estrumo que tem ali bem bom, um esterco, né? Aí vou encher esse leirão aqui bem grandão, ó. Deixar ele bem alto, pra ficar bem fofinho. Pra plantar mais alface aí. Olha só. Fiz um calinho. É de leite, minha gente. Ó. Vocês estão dando pra ver direito aqui. E aqui. Que eu peguei o enxadeco que tava muito, muito duro aqui pra cavar. Não mandou deixar, né? Pra ele cavar quando ele chegasse. Mas tá trabalhando também, né? Aí, se eu vejo que dá pra me fazer, eu vou fazendo. Eu gosto, minha gente, de fazer isso aqui. Se é prazeroso você fazer e plantar, colher é mais prazeroso ainda, né? Saber que você regou, que você suou aqui. Se o negócio é bom, se a hortaliça é gostosa, é boa, fica mais saborosa ainda, porque você sabe que foi você que plantou. Né, minha gente? Então, a gente não pode dar moleza ao corpo, não. Fez um calinho, mais um faz dois. E aí, ó. Quase pronto já. Tá vendo aí? É grande, viu? O leirão vai lá pro canto. Fazer ele bem grandão. Vou ver se eu planto esse resto de alface todinho nele. Tá aqui os bichinhos já ficando grandinho, tá vendo, ó? Né? Aí, se for esperar só por um, né? Quando ele chegar, o alface já tá... Vai ficar muito grande pra mudar. Eu não posso só esperar por um. A gente tem que fazer, né? Não é isso? E é isso, meu povo. Vamos embora trabalhar. Quem trabalha, Deus ajuda, né, Liro? Ah, é. É, minha gente. Quem trabalha, Deus ajuda. Aqui tá sol, mas ali no leirão tá sol, não. Tá dando pra fazer. Chega, vem embora. Plantar alface calu. Bora lá, meu povo. Prontinho, minha gente. Aí. Terminei meu leirão, tá vendo? Pegar só mais uns tijolinhos pra botar ali. Olha que leirão bom, minha gente. Olha. Cheio de esterco, minha gente. Chega, tá fofinho, viu? Eita, alfacezinho, hein? Ele não vai nem gostar de ir pra ali, ó. Pense, que coisa maravilhosa, hein? Aí quando eu tirar tudo aqui, eu boto mais cebola aqui. Deixo só esse cebola aqui. Mas olha, minha gente, que maravilha. Agora eu vou limpar aqui, ó. Tirar esse lixo todinho. Deixar tudo nos trinques. É isso? Se fosse dar moleza no corpinho, não fazia, não era, Liro? Fala, Liro, aqui. É se for dar aí, moleza, Liro, vai não, viu, Liro? Mas é comigo não tem isso não, Liro. Barrar ali um pé de coisa que tá arrastando no chão. Aí, ficou bom até o calo, ficou bom. Mas... Barrar um pé de mato que o povo gosta de dar banho em criancinha novinha. Manjericão, né, Liro? É. Aqui, Liro. Barrar aqui, minha gente, porque ele tá... Isso aqui é manjericão, minha gente. Isso aqui é pra fazer o chazinho, botar na água do bebezinho quando tá gripado. Pra dormir. Na água dá banho, frega. É. Assim, isso é ótimo pra dar banho em criança, ele tá gripado. Aí, que maravilha. Aí vou amarrar ali, botar lá ali pra aquele pé de... aquela estaca do pé de uva, né? Pronto, minha gente. Agora eu posso dizer que terminei, viu? Olha aí. Limpei tudo, minha gente. Tudo. Até lá fora, varri o terreiro todinho. Todinho, lá pela frente. Tudo varridinho. Aqui, leirãozinho pronto. Tudo limpinho, já limpei tudo. Aí. Só não vou plantar nesse vídeo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande, minha gente. Tá? Aí depois eu gravo pra vocês quando eu for plantar, tá certo? Mas tá tudo feitinho já, graças a Deus, né? E esse foi mais um vídeo aí, né, minha gente, pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tô cansada, minha gente, terminei de varrer tudo aqui. Agora eu vou tomar um banho, descansar um pouquinho. E vou pra o matutão de novo, fazer um sopão daquele feijão que eu fiz hoje, né? Porque aqui é assim, gente, não para. Aí, daqui a pouco, quando eu terminar o sopão, eu vou aguar de novo, porque eu aguei de manhã, né? Aí eu vou aguar de novo. Pronto, finalizar nosso dia, né? Na paz.
Graças a Deus, né, minha gente? E a gente só tem que agradecer a Deus, né? Porque Deus nos dá saúde, é pra isso mesmo. Deus nos dá saúde, é a gente pra gente ficar deitado em cima de uma cama, né? Esperando só que venha do céu, né, minha gente? Deus dá saúde e disposição. Quando ele vê que a gente corre atrás, é que ele abençoa mesmo, né, meu povo? Então, esse foi mais um vídeo aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado, né? Que papai do céu abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo!